Olá pessoal, eu sou a Cláudia, bem-vindos a mais um vídeo aqui de caça ao tesouro dos dumpsters aqui das lojas dos Estados Unidos. E vamos ver se a gente encontra coisa boa hoje, hein, gente? Vou entrar em todos e vamos me divertir, vocês vão me acompanhar aí, tá bom? Então vamos lá, chegamos nesse primeiro aqui, Nilton, mas eu tô olhando, parece que já passou gente aqui, porque tem uns sacos que estão rasgados. Mas eu vou dar uma olhadinha, né? Porque aqui, como é tudo coisa pequenininha, a gente tem que olhar de perto pra ver. Hoje eu trouxe a escadinha, tá, gente? É que esse aqui é um pouco mais baixo que os outros. Tem umas comidas aqui também, né? Tô de luva nova, ó. Vazio. Olha, eu pensei que era uma ferramenta, né? Não, um lápis que tá vazio. Ah, que abrir o saco, gente. Esse é aquele saco que eu levo pra casa, mas aberto assim não tem como, né? Dumpster, né? Ele faz barulho aqui no meio. Parecia que tava novinho, né, gente? Mas tá vaziozinho. Garrafa d'água. Papel, papel. E ó, pega esse aqui pra pôr. Segura aqui. Pra pôr esse daí dentro. Tava fácil de entrar, mas agora tá difícil sair, né? Porque não tem muita coisa aqui pra gente pisar. Vamos ver se tem coisa, porque tá cheio de saco, parece que é muita embalagem, né? Mas às vezes dentro das embalagens tem alguma coisa, né? Vamos ver. Bora lá. Na saída, acho que se precisar, você pega a escadinha pra sair. Agora peguei um pouco de prática de entrar, né? Né?
aquelas sujeiras do outro, né? Aqui não tem nada. Essas caixas assim a gente podia pegar, podia estar cheio de coisa, né? Tem assim, copo, um canudinho, tudo, ó. Vendo, é o lixo, ó. É o lixo, lixo, sabe, os corvinhos aí, não. Aqui também é lixo, lixo. Ó, esse tá pesado. Esse acho que tem coisa, Nilton. Vamos ver. Ó, esse aqui tem coisa, Nilton. Tá pesado. Só que deixa eu tirar um pouco dos lixos. Ó, cabinho. Esse tem coisa, gente. Vai levar tudo, ó. Viu que tá funcionando lá. Térmica que eu tô vendo. É, então, ó. Não, ó, tem um monte de cabo. Hã? Isso aqui. Ó, uma blusinha. Ó, tá com etiqueta. Tá molhada a blusinha. Ó, é película do celular. Ó, esse aqui. Quem que gosta desse aqui? A Mari. É um pepino? Tiver que sempre tomar cuidado, que vai ficar paninho com isso aí. Não, é. Olha, tem um negócio de cachorro aqui. Não, esse aqui tá vazio. Olha, põe aí no chão. Tá pesado. E acho que tem. Será que tem mais, né? Caixa, caixa, caixa. Caixa, caixa, caixa. Olha só. Esse aqui é só embalagem também. É lixo. Agora olha esse aqui, meu. Putz. Sim. Você faz desse jeito mesmo, ó. Tem alguma coisa dentro? Sim, ó. Ah, se quiser colocar no mas carro, acho que é melhor levar tudo do que ficar tirando. Deixa eu ver se tem esse saco daqui. Põe nesse saco que é mais resistente. Ah, é. Então, saco bom mesmo. Dá pra fazer já uma triagem aqui agora. Ah, é? Quer colocar inteiro? Pode ser, então. Você que sabe. Então, vamos fazer uma triagem aqui. A gente não leva tanta tranqueira, né? Deve ter muito lixo aqui. O que é isso aqui?
bonitinha. O chocolate. Tem lá, tem umas coisas estranhas aqui, depois a gente vai ver o que é. Rapidinho, separa rapidinho aqui, gente. Quem não leva esse monte de papel pra casa? Nossa, sempre tem muita película, né? Esse aqui é comido, tá aberto. Prontinha. Ó. Tá meio quebrado aqui. Vou ver se dá pra consertar. Umas coisas tão estranhas, né? Aqui, velhinha. Um rabo de gato. Tem um copo quebrado, tem que tomar cuidado. Embalagem. Quanta capinha, né? Eu acho que o pessoal tira da embalagem as capinhas. Ó. Um copo de suco. Bom, eu vou separar tudo aqui e lá em casa eu mostro pra vocês, tá? Essa caçada foi produtiva, gente, olha. Eu tenho dois sacos enormes aqui de coisas pra gente ver. E um saco de maquiagem que eu já levei lá pra dentro, porque tá muito calor aqui na garagem. Então, eu vou fazer lá dentro. Então, eu vou começar limpando as maquiagens, nem vou mostrar pra vocês. E aí, depois, vamos ver o que tem dentro desse saco surpresa aqui, hein? Tem muita coisa por aqui. Olha, esses são os produtos que eu consegui recuperar, gente. Tem um rímel, que tá novinho. Temos aqui um contorno com sérum da Too Faced. Esse creme aqui, ó, da La Roche-Posay. Que é antioxidante, sérum e protetor solar. Esse aqui, gente, eu não entendi muito bem, mas eu acho que é pra sobrancelha. Quer ver? Deixa eu ver se consigo abrir aqui, peraí. Olha, tá vendo assim que ele é um, tipo um gel transparente, ó? Parece que não tem nada, né, gente? Mas, ó, tá completinho. Essas marcas aqui fui eu que pus o dedo, ó. E ele é tipo um gel, pelo que eu entendi, é pra pôr na sobrancelha. É, nem dá pra ler, né? Ó, é. Aí, não sei direito pra que é isso aqui, eu vou ter que investigar. Isso aqui é um lápis de olho, né? Lápis preto. Aí temos aqui blush. Esse blush, cada dia eu tô achando uma cor. A tampinha estragou um pouco, gente, olha. Alguma coisa deu uma derretida na tampinha. Mas é só por fora, tá? E é um blush, ó, nessa corzinha mais marronzinha aqui. Difícil de focar, né? Aí temos também esse aqui, ó, da Lacome, que também é um corretivo com sérum. Um batom desses de pincelzinho também, ó, a tampinha também estragou. Ó, nessa corzinha rosa. Opa. Tudo cheiroso aqui. Essa base aqui, eu acho que é base, ó. Stay in Place Makeup, da Estée Lauder. Eu acho que é base. Esse outro também, ó. São uns produtos que eu não conheço, viu, gente? Dessa vez, vi uns produtos diferentes, ó.
É base. Esse aqui tem cara de corretivo. Essa é aquela marca que a Tatiana falou que é boa, Juvia's. Tava escrito aqui embaixo o que era, mas acabou rasgando o papelzinho. Mas tá com cara de base também. E mais esse daqui, ó. Que é um primer. Então, assim, né? Praticamente um look completo. Só ficou faltando uma sombra aqui. E agora vamos ao saco surpresa. Bom, gente, o saco surpresa eu resolvi mostrar, assim, e abrindo com vocês, pra vocês irem acompanhando, assim, a emoção, né? A surpresa e tudo mais. Então, eu não sei o que tem dentro desse aqui. Esse aqui, eu não lembro, porque na hora que eu peguei, eu tirei as coisas que não eram úteis, né? Então, eu até vi, mas eu também não lembro, né? Vi correndo. E agora, então, nós vamos ver esse daqui. Nós vamos ver rapidinho, porque começa mal. Um pacote de salgadinho aberto. Cadê um cestinho de lixo? Deixa eu pegar aqui uma caixinha de lixo. Vou parar o cestinho que eu tinha, né? Enfim, ó. Tem esse caderninho, deixa eu pôr o óculos que fica melhor pra enxergar. Ó, esse caderninho aqui, ó, é um tipo um diário. Olha que bonitinho, novinho. E é uma capa assim meio de corinho. Tatiana já gostou desse aqui, falou que quer pra ela. Temos aqui um brinquedo, olha que legal. É um bastão. As bolinhas, e a base, ó, ah, mas tá quebrado aqui, ó, que esse aqui seria pra pôr aqui, ó, e você põe a bolinha em cima e bate. Bom, não tem a base, né, mas dá pra brincar com as bolinhas, né, gente? Ah, que pena que tá quebrado, acho que alguém jogou com muita força. Mas vamos deixar aqui esse guardado, que pelo menos as bolinhas dá pra brincar, né? Com jogar as bolinhas e bater com o bastão. Vamos lá, vamos lá. Temos uma peça de roupa. Nossa, é bom tirar daqui que ela tá meio molhada, ó. Mas é uma blusinha que não tá rasgada, gente, ó. Um casaquinho. Deixa eu até deixar esticada aqui pra depois lavar, porque tá meio úmida. Capinha de celular, né? A gente tem achado bastante. Vou tirar da caixinha, que a caixinha tá toda suja. Olha que bonita. Bonita, né? Então, capinha de celular. Esses daqui são películas, ó. Fechadinho. Vamos fazer acelerado, ó. Aqui é cabo, ó. Também tá fechadinho, ó. USB-C, USB-A. Os cabides. Olha, uma garrafa. Aí, tá novinha. Oh, esse eu tava precisando. Porque aqueles copos não são muito bons pra levar no carro. A garrafa é boa. Alguma coisa melada aqui. Uma bolinha. Uma bolinha, não sei específica para que é. É como se fosse uma bolinha de espuma, tá? É. Olha, gente. O rímel na embalagem, ó. Que coisa, né? Esse aqui. Ah, esse aqui tá quebrado, mas acho que dá para arrumar, ó. É uma case de foninho de ouvido, é. Pra iPods. Mas, ó, tá solto, né? Tá quebrado aqui, ó. Tá vendo? Era pra tá emendado. Então, esse aqui não dá. Esse aqui tá quebrado. Ó, cabinho. Ah, tá quebrada a ponta, ó. Alguém deu uma mordida aí na ponta, sei lá. Então, também não serve. Aqui são uns cabos também, ó. Esses parece que estão inteiros, ó. Tudo cabo de carregador, assim.
uma bolinha. Nossa, você sabe que veio uma bolinha dessa outro dia pra casa? E a Babi tá que nem louca com a bolinha, né? E agora vamos ver, talvez se tiver duas, se uma pode ficar pro Cusco, né? Uma bolinha de apertar, ó. Isso aqui, gente, não faço ideia, é uma espuma assim, ó, como se fosse um cupcake, uma tá rasgada. Esse aqui, não sei também. Ah, é de fazer bolinha de sabão, gente, ó, bubble. Mas também teria que pôr uma pilha, ó. Depois eu vou ver se funciona esse aqui. Aqui temos uma caixa vazia. A gente só foi pegando, né? Então tem algumas coisas vazias. Ah, esse aqui, ó. Lembra que eu falei que tinha um colchão inflável, ó? De solteiro, olha. O colchão tá aqui, ó. Depois eu vou testar também, ó. Ver se tá funcionando. Ó, o colchão tá aqui, ó. Então, esse também é útil. Ó, tem bastante coisa nessa caixa aqui. Temos um joguinho aqui de... Ah, não, olha que bonitinho. É tipo o jogo da velha. Ó. É pra você fazer o joguinho da velha, ó. Falta um sapinho, né? Mas tá vendo, ó? Sapinhos e florzinhas. Vamos ver se tem ainda na sacola aqui, ele solto. Então vou guardar a embalagem para depois, se tiver completo, a gente guardar, né? Ah, ó, já vi que tem um sapinho quebrado aqui, ó. Vamos ver se a gente acha outro pedaço dele. Aí aqui tem um saquinho. Tá melado. Nossa, não sei onde tá minha tesoura. Tem tantas coisas de um lado do outro, gente. Depois eu abro isso aqui. Tinha um estilete aqui, né? Aqui, ó. Assim, um bonequinho aqui, ó, de capacete, de apertar. Não entendo muito pra que serve essas coisas, sabe, gente? Aqui eles têm tanta mania de ter essas coisas assim, ó. Tem a bolinha e tem essa capinha, ó. Mas não sei qual o sentido disso, ó. Realmente não sei, gente. É só um lixo mesmo. Não tem função, não. Tem cabide de loja. É engraçado esses cabides de loja, que parece que toda a roupa vem no cabide. E aí, quando vem mercadoria nova, vem cabide novo. Eles nunca reaproveitam. Olha, aqui tem um fone, gente. Do Pikachu, ó. Não sei se ele é wireless. Tem que ter um carregador. Depois eu vou ver se a gente acha todas as partes dele, se tá funcionando. Mais um cabo. Olha, esse é bem grande, ó. Colorido e tá inteirinho, ó. Nossa, esses cabos são muito úteis, viu? Esse aqui. Algum brinquedinho desses surpresa também, viu, gente? Não sei o que é. A gente abre aqui. Gente, não dá pra ter ideia do que é isso aqui, ó. Ó, não tem ideia. Uma coisinha de borracha, meio de plástico. Blocks Fruits. Tenho a mínima ideia. Tem umas coisas inacreditáveis, né? Que existem aqui. Ah, esse é bala, ó. Tá aberto, vou jogar fora. É uma misturada de coisas, né? Olha, esse aqui, gente, era pra ser uma caneta, tipo aquelas de quatro cores, tá vendo? Só que ela tá estragada. Ó, era pra ser uma canetona aqui. Então, depois eu vou ver se é possível arrumar isso aqui, não sei. Um chinelo. Tem alguma coisa que vazou aqui, não sei o que que é.
Acho que essas bolinhas aqui, ó, tá tudo vazando. Tá tudo misturado, né, gente, ó. Um chinelo, vou ver se tem o pé. Ó, um carregador daqueles pra pôr no carro, o adaptador. Gente. Olha que louco, isso aqui eu vou jogar fora. Um alicate de unha, ó. Estranho demais, né? Tá misturando isso aqui tudo, não sei se é novo. Olha, aqui tem um pacote de chiclete. E esse tá fechadinho, ó. Não sei se é coisa boa. Vamos deixar aqui pra gente ver se é bom. Eu gosto de chiclete, né? Mas tem outros que não são bons, não, né? Olha, esse aqui tá estragado, gente, ó. Mas é tipo um dado. Acho que com posições de yoga, tá vendo, ó? Ó, guerreiro 2. Só que, ó, tá a maior parte da, tá tudo apagado. Então também não tem muita função, né? Um pepino. Ai, que louco. Não sei do que fazia parte isso aqui. Vamos ver se a gente vai achando coisas. Olha, aí aqui tem um foninho de ouvido. Nossa, tem um sacalzinho aberto aqui que tá fazendo uma estrada. Mais cabo. Olha, esse aqui é com várias pontas, ó. Mais uma dessas bolinhas de apertar, ó. É como se fosse uma frutinha. Isso aqui, ó, é um chiclete também. Tá todo aberto, derretido. Ah, isso aqui é daqueles docinhos que a gente achou, ó. Essa embalagem aqui vinha com um bichinho de pelúcia aqui, ó. Vinha o docinho, ó. E o bichinho de pelúcia. Aí o bichinho de pelúcia já era. Um coelhinho. Deixa eu pôr mais amarelado essa luz, que acho que fica melhor. Gente, tem um ventilador, mas ele faz muito barulho. Então, não tá dando pra usar, não. Ó, essa é a caixinha desse coelhinho aqui, ó. Tinha o coelhinho e tinha o tigrão. E alguma basezinha aqui, ó, pra prender alguma coisa. Bonitinho, né, os bichinhos? Esse aqui era pra aquele quadro ali. Ó, aqui tem mais uma capinha de película, não sei se ela tá aqui. Essa é só a embalagem. Uma carteirinha, ó. Pra pôr documento e moeda. Mais um desse daqui. Adaptador pro carro. E acho que é só, gente. Mais uma capinha de celular. Essa aqui tá bem suja, porque tem um salgadinho aberto aqui que tá fazendo uma sujeira aqui. Olha, um blush também fechado na embalagem. E mais um cabo de celular. Gente, agora eu posso escolher a cor de cabo de celular que eu quero. Esse aqui é roxo. Legal, né? Um pincel, ó. Com a capinha e tudo protegendo. Ó, mais cabo de celular. Esse aqui eu já vi a embalagem que tá muito sujo, ó. Mais cabo de celular. Esse é azul. Um batom também lacrado. Nossa, tá muito diversificado esse saco aqui, né? Um negócio aqui. Ó. Acho que é um fone de ouvido, olha que estranho. Aqui, ó. Vamos ver se funciona. São vários, né, que a gente achou. Esse aqui parece que é carregador solar aqui. Cabos, cabos e cabos, ó. Vários cabos. As pontinhas do fone, ó. As borrachinhas. Ah, ó, mais um sapinho.
E você acha a outra metade daquele sapinho, né? Só faltou aquela metade, então. Ai, tem um pacotinho aberto de salgadinho que tá cheirando muito ruim. Bom, aqui tem um anel também que tava na embalagem. Tirei agora pra cortar. E tem mais um fone aqui, ó. Só que esse aqui eu não achei a caixinha, não. Vou deixar aqui porque vai que a gente acha, né, no outro saco lá. E acabou os esperadores. Agora aqui só tem lixo. Ó, aqui tem mais uma outra base que eu acho que é isso aqui, viu? É, ó. Você prende aqui, ó. E ele fica em pezinho. Vamos tirar esse saco daqui e vamos pegar o outro, ó. Esse aqui, pelo menos, não tem lixo, acho, porque eu já separei lá, né? Essa aqui, ó, era a base de madeira de um quadrinho, assim, pra apoiar. Mas o quadrinho, ó, esse aqui, ó. Tá vendo? Só que só tá a base, ó, não tem mais o quadrinho, não. Vamos ver aqui o que temos aqui. Tinha bastante coisa, viu, nesses sacos. Tava lá no fundão, ó. Esse é uma caixa organizadora, ó. Só tá faltando aqui uma pedrinha aqui, ó, pra ser o puxador. Mas aí dá pra colar qualquer bolinha aqui, né? Ó, é duas gavetinhas, tá? Inteirinha, não tá nada quebrado. Esse aqui... Olha, esse aqui é daquele de pôr água. Ó, tem as pedrinhas, tá inteirinho aqui também, hein? Ai, que bonito. Aí quando liga, é de pilha, ó. Aí quando liga, fica caindo a aguinha aqui, ó. Bonitinha essa fontezinha, né? Gostei. Vou deixar aqui, depois eu guardo na embalagem direitinho. Aí temos aqui, esse eu achei bonitinho, ó, gente, que tava lá, ó. É um livrinho, tá vendo? E ele é de adesivos, ó. Só tem adesivo aqui dentro, ó. Tá vendo? Bonitinho. Então esse é bem legal, né? Uns adesivos bem bonitinhos. Desse aqui eu vi que tinha mais de um até. Daqui a pouco a gente acha o outro. Um pacotinho aqui, ó, de carrinho também, ó. Completinho. Quer dizer, foi caindo tudo aqui. Mas quando eu peguei, eu vi que tava completo, ó. Ó. Um tratorzinho, o outro tratorzinho, e aqui tem mais dois. Era pra ter cinco, né? Daqui a pouco a gente acha o quinto aí. Olha, uma máquina fotográfica, gente. Não sei se é daquelas que já vem com o filme. Não, tá aberto aqui. Não, aqui você põe a pilha. Deve ter um filme aí dentro, depois eu vou olhar. Mais uma capinha de celular. Um cachorrinho, ó. Ó, um cachorrinho com a coleirinha. Deve ser aqueles que a gente põe a... Que ele sai andando e latindo, né? Só pôr a bateria aqui. Depois eu vou testar, ver se tá funcionando. Olha que bonitinho. Nossa, tô com calor aqui na garagem pra variar, né? Esse aqui, ó, tá sujo de slime. Vamos ver o que que é. É como se fosse uma caixinha de... Uma caixinha de... Sabe daqueles de fazer dumping, né? Vamos ver o que tem dentro. Ah, tem um dumpling, né? Tinha que ser, né? Ó. Então, essas coisas assim eu acho muito assim bobeira, né? Assim, quem compraria um negócio desse assim, né? Tá vendo? Uma caixinha assim? Não sei, gente. Realmente, eu acho que é muita sujeira. Esse aqui tá bem melado, ó. Mas também é uma bolinha de apertar. Só que ela tá bem melada. Não sei se dá... Se lavando sai esse melado. Vou deixar aqui separado. Ah, o chinelo nós não achamos o pé, né? Veio só um pé, né? Aí tinha esse... Ó. Uma mantinha de sofá. Olha que bonita. Essa também é só lavar, gente. Tá bonitinha essa daqui.
Vamos ver, ó. Capinha de celular. Capinha de celular. Gente, o que será que é isso aqui? Alguém consegue identificar? É tipo um croissant? Sei lá. Esse aqui, ó. Tá tudo sujo de slime aqui, ó. Mas é um bichinho colecionável. Vamos abrir aqui, ó. Bonitinho. Vou pôr pra lavar. Vou ver como é que faz pra tirar slime assim do negócio. Olha que bonitinho. Olha, tá, vai enchendo depois a espuma. Bonitinho esse aqui. Ó, aqui tem um saquinho de fone também, ó. Nossa, gente, ó. Mais um fone. Só que esse aqui eu não sei se tem a case, né? Pra carregar, ó. Mas tá o parzinho aqui, ó, do fone. Vou deixar aqui guardar. Ó, tinha mais uma desse aqui, ó. Mais uma caixinha, só que essa tá vazia. Essa aqui, ó, mais uma película. Tá aqui, ó, a película. Mais um fone, mais um... carregador, ó. Bonito esse aqui. Mais capinha de celular. Ah, esse aqui tá estragado, ó. Esse tá estragado. Eu acho que esse aqui era usado de alguém, ó. A pessoa comprou a nova e deixou a outra capinha de celular, ó. Essa daqui é para um outro telefone, não é pro meu, não. Que é menorzinho aqui o quadradinho. Ó, daquelas canecas que eu falei, ó. Que eu quero ver se dá pra arrumar, ó. Tá vendo? Era pra ser assim, ó. O negocinho aqui, ó. Só que desencaixou tudo. Não sei o que aconteceu. Então eu vou tentar abrir e ver se é possível encaixar, ó. Tem três dessas. Ó, o outro carrinho que eu falei. Uma lixa de unha, ó. Toda cheia dos... toda poderosa nos brilhos. Olha, gente, um sabonete que suja pra você fazer pegadinha nas pessoas, ó. Você deixa lá na pia, quando a pessoa for se lavar, vai ficar acho que tudo preto. Mas eu vou ver como é que funciona. Um chocolate aberto, ó. Esse aqui só tá sujo. Ah, esse aqui vai ficar uso, gente. Um negocinho. Ah, esse aqui é de pôr na mala, ó. Você põe o endereço assim e colocar na mala. Esse é legal também, hein, gente. Uma. Eu acho que isso aqui é uma almofadinha de pin, ó. Na hora que você senta. Não tá funcionando muito bem, não. Ah, capinha de celular, mas aqui é só a embalagem. Outra coisa, né? Vocês viram alguma coisa? Mais um de suporte de celular pro carro. Bonitinho esses daqui, viu? Ainda não pus no meu carro, você acredita? Peguei tantos, né? Mais cabinhos. Ah, olha aqui a caixinha. Falta a mesma case, ó, gente. Essa aqui é a caixinha daquele lá, com o fio. Aí tem a caixinha aqui. É, a caixinha não veio, gente. Ah, veio assim, ó. Então, mais um fone de ouvido completinho, gente, ó.
Mais capinha de celular, ó. Uma branca, essa transparente. Olha essa que bonita. Bonita essa aqui, né? Nossa, muitas capinhas. Ah, gente, e os meus achadinhos, né? Olha. Um estojo de canetinha. Só tá faltando uma cor, ó. Só tá faltando aqui uma, né? Qual cor será que tá faltando? A vermelha. Só está faltando a vermelha. Essas canetinhas também, ó, que são... É um conjuntinho que eu já vi lá que eles vendem, que é mini caneta gel, ó. Tem quatro aqui, devia ter uma, ser um conjuntinho de 10, sei lá. Mais um de apertar. Ninguém vai ficar estressado nessa casa. Esse aqui, ah, esse aqui tá todo sujo. Ó, mais uma das canetinhas, ó. É que tem umas slime aqui. Ó, mais uma canetinha. E esse aqui tá todo sujo. Esse aqui nem dá pra recuperar, ó. Essas slime... Bom, eu vou tentar tirar o slime do tecido, assim. Ó, um sapinho rei, ó. Dá pra ver. Não dá pra ver, né? Ó. É um chaveirinho. Ah, tinha também, ó, saquinho de... Pro cachorrinho, ó. Três rolinhos, ó. Isso é muito útil, uso bastante. Mais cabinhos. Mais um negócio de apertar. Não é nem mordedor isso aqui, né? Isso aqui você não pode dar pra criança, né? Pra ficar apertando. Ó, esse aqui é do Harry Potter, né? É Hermione, não é? É um chaveirinho também, ó. Mais cabo. Esse aqui é parte de algum, ó, de pôr no carro, tá vendo? Oh, ah, não, acho que esse aqui talvez é desses copos aqui, né? Ó, a tampa é de um copo, ó. Mas só tem a tampa e o copo. Ó o outro dumpling aqui, ó. Dessa caixinha aqui, ó. Então, temos um verde e um roxo. Isso aqui, gente, ó. É tipo aqueles globos, ó. É como se fosse um copinho, ó, com o bichinho dentro. E com umas purpurinas. Não sei a função disso aqui também, gente. Umas coisas que é muito sem função, né? Uma caneta? Eita, se era uma caneta, eu arranquei. É uma caneta, ó. Bonita, né? Bastante coisas, né? Ó, mais uma canetinha daquele conjuntinho. Esse aqui. Mais um bonequinho, ó, desses colecionáveis, que eles fazem de monte. Esse aqui eu acho que é só pra ficar apertando assim, tá vendo? E faz um barulhinho. Mais um adesivo. Vocês não entendem. Olha o que eu encontrei, gente. Lembra que outro dia achei a bomba e não tinha o pininho pra encher a bola? Faz bastante tempo, gente. Faz umas 2 semanas que eu achei a bomba. Agora esse aqui é o pininho de bola, ó. Depois eu vou ver se serve na bomba que ela tá guardada lá. Vou deixar aqui bem... Vou aqui nos sapinhos aqui. Um carrinho piquititico, ó. Bastante coisa variada, né? E esse aqui não é nada. É só uma caixinha. Nossa, que perfume cheiroso. É só uma caixinha de perfume, gente. Ah, e olha esse aqui, ó. O puxadorzinho daquele negócio do acrílico, ó. Então é só colar. Aqui, ó, desse aqui. Ih, acabou-se. Mais um cabinho. Nossa, quanto cabinho desse que a gente acha, né? E a tampa devia ser daquele perfume
que não achamos o perfume, né? Mas achamos o resto. E é isso, gente. Vocês viram quanta coisa? É muita coisa, né? E isso foi assim, né? Vocês viram. Eu entrei lá na lixeira, nem achei que ia ter coisa lá, porque tava misturado noutros, com sacos de outras coisas. Mas no final, foi um super achado, né? Valeu super a pena. E é isso, gente. Tô adorando fazer esses vídeos aqui de coleta, né? Dos dumpsters aqui, né? De recuperar as coisas que estariam tudo no lixo. Eu acho que quase tudo dá pra recuperar daqui. Essas canetas eu vou ver se eu consigo consertar. A cama preciso ver se tá funcionando. O chinelo tá bom, só tá sujo, preciso limpar. E é claro, né, gente? As canetinhas já vai pra minha coleção, né? Então, depois vocês correm lá no meu canal de arte que vai ter vídeo colorindo com essas canetinhas aqui. Já vou até levar por dentro. Essas e essas daqui, né? Essas pequenininhas aqui também já vai tudo lá pra dentro, né? Que tem as outras. Ah, tá tudo aqui no meio aqui. Já vou pegar e já vou levar pra me divertir com essas canetinhas aqui, tá bom? Então, espero muito que vocês gostaram desse vídeo. Não se esqueça de deixar um like. Gente, tem muita gente nova chegando aqui no meu canal. Então, assim, ó, eu tenho um segundo canal, que é o meu canal de artes, onde eu fico testando todos esses materiais que eu encontro. Então, vou deixar aqui um vídeo aqui no link na descrição aqui, para vocês irem lá conhecer. Se você é novo ou nova por aqui, tá chegando agora, não se esqueça de se inscrever no meu canal. Assim a gente não se perde mais, né, nesse mundo da internet. Sempre que eu tiver um vídeo novo, vocês vão receber aí, né, uma notificação. E aí a gente fica junto aí, sempre crescendo essa família, tá bom? Muito obrigada a todos que estão chegando agora. Muito obrigada a todos que já estão me apoiando há muito tempo. E cheguei nos 10 mil inscritos, gente. Estou muito feliz. Agora vamos lá, rumo aos 20 mil. Vamos, né, na torcida aí, tá bom? E é isso. Até o próximo vídeo, pessoal. Tchau! Thank you.